E a Juliette vai fazer a sua estreia como atriz no Multishow. A advogada, que é maquiadora, cantora e influenciadora digital, agora vai ser atriz e vai atuar numa esquete da próxima temporada de Dane-se, programa de Dani Calabresa que estreia em setembro no Multishow. Na história, Juliette e Dani interpretam vizinhas que frequentam no mesmo salão. A personagem de Dani vai reclamar que as mechas da outra cliente estão melhores porque ela deixou likes nas fotos do cabeleireiro, que vai ser vivido por Pedroca Monteiro. E aí, quero saber de vocês se vocês estão ansiosos para a estreia de Juliette como apresentadora no TVZ e também a estreia de Juliette como atriz. Então, esse mês de setembro promete bastante novidades e entretenimento para os fãs de Juliette. Então vamos aguardar que em breve teremos novidades. Se vocês gostaram do vídeo, já vai deixando aquele super like aqui pro canal. E se inscreva se você não é um inscrito, que a gente solta vídeo a todo momento para vocês. Então corre, vai lá no canal 1900 e se inscreva. I like that, Silvio.